タイムリミットは2020年、ジュセリーノ・ダルースの警告予言。ジュセリーノはこれまで地球温暖化などの危機を予言し、全世界に対して発信している。国連にも警告し、非常に危険だと訴えているのだ。ジュセリーノが語るのは、タイムリミットが2020年、もう時間がないとまで警告している。人類が今まで繰り返してきた環境破壊の報いを受け、2043年に人類の 80% は消滅するという予言も発信している。Eu tenho percebido que as pessoas têm procurado mudar. Isso já para mim é um bom começo. É, se todas as pessoas vão mudar, é difícil se dizer isso aí, né? Mas se uma boa parte tem certeza que vai mudar, isso já para mim me conforta bastante, mesmo porque estamos caminhando para isso. Eu não sigo nenhuma... Eu não quero que a pessoa mude de religião, ou seja, qual for ela, o caminho da pessoa. Eu quero que ele mude o comportamento perante o que é a Terra, né? Eu acho que nós precisamos espalhar o amor para as pessoas. Porque o desamor já está implantado na Terra faz tempo. Então esse é o meu caminho, é levar para as pessoas uma esperança. E eu estou observando que as pessoas estão mudando. Pelo menos o que nós temos levado para as pessoas tem mexido com o coração das pessoas. E isso já é um bom passo. Quando a gente mexe com o coração da pessoa, a gente percebe que a pessoa está entendendo a minha mensagem. Se ele está entendendo, ele vai fazer alguma coisa. Com certeza, isso eu tenho certeza que vai mudar. É por isso que eu estou aqui. Na verdade, nós queremos a liberdade de todas as nações. Eu acho que é importante a gente lembrar isso. Nós queremos todo mundo feliz, independente se um é católico, se o outro é budista, se o outro é espírita, se o outro segue outra denominação ou seita, seja lá qual for. Nós queremos a felicidade de todos. É o trabalho para isso. Eu nunca desisti, porque eu tenho certeza que o ser humano ele também tem inteligência para aprender. Ele deve usar para a utilidade dele, e da família, e daqueles que estão ao redor dele ou longe dele. Então, desta forma que eu acredito que as coisas estão mudando. Nós vamos conseguir atingir o objetivo. Eu tenho certeza que vamos ter um mundo melhor para que os nossos descendentes desfrutem. Se a gente não desfrutar, eu estou feliz em dar algo para os meus descendentes que possam desfrutar daquilo que a gente começou como um beija-flor. ジュセリーノによれば、2018年から2022年は大地震を誘発する地殻変動期に突入したと言っている。2019年1月3日、熊本の地震が原因で巨大地震の引き金になってしまった可能性があるという。今後の日本は地表の隆起や地盤沈下による大規模な地殻変動が始まると指摘する。日本で危険な箇所は2つ、東海地区と関東地区だと話していた。現在噂される南海トラフ地震の周期が100年から150年と言われており、日本政府の地震調査委員会が発表している今後30年以内の発生確率は 70% から 80% と予測。しかしジュセリーノは今後3年以内が危険だと警告する。南海トラフ巨大地震は非常に大きな災害になると予言し、日本に対して警告していた。ジュセリーノが語る6年前の予言。ジュセリーノがもう一つ予言していることがある。それが2019年、地球に小惑星の衝突が起きると予言。今から6年前に彼が語ったことは、小惑星の衝突を科学の力で回避できなければ世界人口の3分の1が滅びるというのだ。今年2月1日に小惑星 2002NT7 が地球に衝突すると話題になっていた。その他にも惑星ニビルやベンヌなどの惑星の衝突も懸念されている。近年は奇妙な形の天体も地球に接近しており、2015年10月に再接近したドクロ型小惑星や2017年10月、地球に急接近したオウムアムは
2018年のクリスマス直前にも小惑星が最接近しているのも事実であり、地球に惑星が衝突しても不思議ではない。いろいろな予言をジュセリーノは話しているが、現在まで人類は地球環境を破壊し、地球の生命を軽視してきたことが大きな問題だということだ。今回、ジュセリーノが伝えたいことは、これから人類はどのように地球に対して向き合っていくことができるのか、もう一度改めないといけない時期に来ていること。今後私たちは地球に対して行動を見つめ直す時期だということなのかもしれない。